O antúrio, Anturium, é uma planta popularmente conhecida pelas suas belas flores em formato de coração e pela sua folhagem exuberante. Aqui estão algumas dicas para cultivar antúrios com sucesso: Iluminação Antúrios preferem luz indireta brilhante. Evite exposição direta ao sol, especialmente nas horas mais quentes do dia. Temperatura Mantenha a temperatura ao redor de 20 a 25 graus Celsius durante o dia e não permita que ela caia abaixo de 16 graus Celsius à noite. Umidade. Antúrios gostam de alta umidade. Se o ar estiver seco, você pode aumentar a umidade ao redor da planta, colocando-a sobre uma bandeja com água ou usando um umidificador. Rega. Mantenha o solo úmido, mas não encharcado permita que o solo seque superficialmente entre as regas evite deixar a planta em água estagnada solo use uma mistura leve e bem drenada uma mistura de solo para orquídeas ou uma mistura específica para antúrios pode ser adequada. fertilização fertilize a cada quatro seis semanas durante a estação de crescimento primavera e verão com um fertilizante equilibrado diluído pela metade. Reduza a fertilização no outono e inverno. Poda. Remova as folhas e flores mortas para incentivar o crescimento saudável da planta. Recipientes. Use vasos com furos de drenagem para evitar o acúmulo de água. Certifique-se de que a água possa escoar facilmente. Pragas. Fique atento a pragas como pulgões e cochonilhas. Se necessário, trate a planta com sabão inseticida ou óleo de neem. Transplante Transplante a planta a cada dois ou três anos, ou quando as raízes começarem a sair do fundo do vaso. Escolha um vaso ligeiramente maior. Repouso No outono e inverno, os antúrios podem entrar em um período de descanso. Reduza as regas e a fertilização nesse período. Lembre-se de que Embora os antúrios possam ser sensíveis a condições inadequadas, com os cuidados certos, você pode desfrutar de suas belas flores e folhas por muitos anos.